metro. Ainda cedo para chegar lá, desculpa. Já cheguei no Rubico para vos mostrar melhor. Quando eu vi esse mambo, eu estou muito escuro, caralho. Eu sou escuro, já fica um bocado mulato. Quando eu vi esse mambo, sempre. Esse mambo, eu já estava à espera desse mambo. Mas pera, já vai ver como é que vai ficar, sempre. Lindo família, mas um dia de trabalho, Santiago, Mangope. Gene Lasta, Cali, Abias, Nodox, Quintal das Novinhas, vamos fazer a festa. É nóis, vambora. Como é que é, família? Estamos bem. A câmera de Carlos foi? Mas isto o quê? Como é que é? Vou tentar entrar logo a seguir. Santi Dance, conheces? Santi Dance, ok, isso, né? Então vamos passar por isso, sério. Vamos passar com teu carro, Bilbil. Tá frio, um bocado. Como é que é, people? Vocês já vão ver como é que é. Conta também já tá a chegar. Agora é subir no carro. Passar. Muito obrigado, família. Agora estamos a tirar o pé, é? Oi! DM! Sai do chão! O Dox caiu! Tira! Meu conto, meu! Ih! Não dá pra ter uma moto do Pipo que tá aí dentro! Que massa aí, bagulho! O Pipo todo aí! Que vida! Olha o teu som, Duca! Morre! Oh, Deus!
Oxi, aqui é entre campos, boy. Não, aqui não é entre campos, aqui é... Cazenga. Não. Casquel. Casquel do buraco. É aqui. Oxi, uma vez já... Tudo bem, meu irmão? Bom dia. Tudo bem? Oi, tudo bem, Tia? O que é que vai sair? O que é que vai sair? O que é que tem agora aí, sai rápido. Porra, aqui tá uma luz do caralho, né? Porra, sente. Epa! Boa noite! Olá, bom dia. Me fala, vem com o quê? Ainda não invadi esse vídeo, deixa eu ver como é que está. Abençoa, tá mulato. Eu sou mulato, bonito, gostoso. Puta, mas nem preciso você. Poxa, o prato bem cheio. Não, mexeu não. Ah, das fotos. Bibiu. Quero só uma assim. Tira! Posições? Não, passei com a tira agora. Tira! Ei, pula a cara dele! É assim! Isso aí, não dá pra apagar! Bebê,